Pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo, galera. Beleza? Primeiramente, quero agradecer a Deus por tudo, né? Que Ele venha nos proteger, nos guardar de tudo ruim aí na terra, né? E é isso aí, galera. Fazendo esse vídeo aí, galera, pra estar falando com vocês aí a respeito da vara que eu comprei começo do ano, e um mês de pesca ela teve quebrou, né? E é tanto que não pude estar gravando tanto vídeo que nem eu gravava nos outros antes, toda semana. Quero agradecer a todos e terem nos acompanhado aí, né, nessa jornada aí do canal. E vamos que vamos, galera. Arruma aí os 1.000 inscritos, beleza? Já peço desde já aí a companhia de vocês nesse vídeo. E você que é novo no canal, se inscreva, dê aquele like, beleza? Ative o sininho de notificação para estar recebendo novos vídeos. E é isso aí, galera. Eu quero mostrar a vocês aqui uma vara que eu ganhei do meu amigo Leandro, beleza? Ele já teve de me dar outras coisas, galera. Já me deu linha de multifilamento, já me deu mulinete, beleza? E mais uma vez aí, ó, ele me deu uma vara de 4,5. Eu tava sem material, como eu falei no começo do vídeo aí, eu comprei uma vara e com nem um mês de uso a vara quebrou. Ela quebrou, galera, nessa parte aqui, ó, em cima do desse passador lá, e acabei ficar sem pescar. Tive de gravar dois vídeos, um vídeo aqui na, eu me lembro, aqui na Barra Velha, com a vara do meu amigo Adenilson, e tive de gravar outro vídeo na Praia de Redonda com a vara do meu cunhado Yuri, beleza? E quero agradecer demais o amigo Leandro aí por mais um presente aí, galera. Belo caniço de 4,5. Aqui a vara unicórnio. Beleza? Agradecer demais, meu irmão. Que Deus abençoe você mais e mais. Beleza? Uma vara aí, galera, para fazer voltar a pescaria. E apesar de ter trago a vara do meu cunhado Yuri para mim pescar, e eu não sabia que ia ganhar, né, a vara. Mas até, galera, eu pesquei semana passada na praia de Caponga. Foi eu e o Bruno. Eu fui com a vara do meu cunhado, né? Não tinha levado essa vara ainda. E tive de pegar, galera, dois pampos. Peguei também, o Bruno pegou outro pampo, saiu três pampos, e saiu mais dois peixinhos. Saiu agora eu tô esquecido no momento do nome dos dois outros peixes que saiu, mas saiu três pampos muito bonito, beleza? E a vara, galera, que quebrou. Eu fiz negócio com um amigo meu. Ele ajeita a vara, molinete, beleza? Eu vendi a vara a ele, fiz negócio com ele. Pra mim, troquei, aliás, o molinete, beleza? Meu molinete antigo é esse aqui, galera. Vocês pescam de praia, eu acho que alguém já deve ter usado um molinete muito bom. Esse molinete, galera, já tá com bastante tempo comigo, muito tempo mesmo. Esse aqui foi um dos primeiros molinetes que eu peguei. Ele vem com três carretel, ó, pra vocês verem, três carretel. E esse molinete, galera, eu fiz negócio
um primo meu lá da Praia de Redonda. Tem um canal no YouTube também, galera. O nome do canal do meu primo lá é Batata Pescador. E ele, eu fiz negócio nesse momento com ele. E vou estar levando lá pra ele fazer as pescarias dele com esse momento aqui agora. Vendei num preço muito bom. E pra poder inteirar, galera, o dinheiro e comprar outro molinete. Beleza? Que foi o molinete que eu fiz negócio com meu amigo lá, que é isso aqui, ó. Molinete 8 mil. Beleza? Molinete bacana, galera. Eu dei a minha vara, galera, que tava quebrada, e o dinheiro que do molinete que eu vendi, comprei esse molinete aqui, galera. Eu vou estar utilizando as minhas pescarias agora com a vara que meu amigo Leandro me deu, beleza? Molinetezão top, galera. Até 8 mil. Show demais. É isso aí, galera. Tô aqui pra explicar a vocês aí que não tá tendo bastante vídeo por conta desses imprevistos que teve. Mas agora eu tô com uma vara que o meu amigo me deu, né? É um belo presente aí. Muito agradecido mesmo. E consegui também comprar esse molinete por conta dessa troca que eu fiz, né? Graças a Deus deu tudo certo. Vou voltar aí, graças a Deus, gravar vídeo pra vocês aí, beleza? E se Deus quiser, galera, o primeiro vídeo com essa vara e o molinete talvez seja na Praia de Redondo, beleza? Vou lá pro meu primo Batata, meu cunhado Yuri. Vocês têm visto aí alguns vídeos meus aí no meu canal aí, beleza? E é isso aí, galera. Espero que vocês aí compreendam aí e gostem aí do material novo aí, ó, do canal. Molinetezão show de bola, cara. Presente top demais de meu amigo Leandro aí. E é isso aí, galera. Desde já agradeço a todos. E novamente, galera, você que é novo no canal aí, ó, se inscreva, dê aquele like pra tá fortalecendo o canal da gente. Ative o sininho de notificação, galera. Aí o vídeo aí explicando a vocês aí o novo material. E rumo, galera, aí os 1000 inscritos. Beleza? E é isso aí, galera. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe todos vocês, a família de vocês. Beleza? E até o próximo vídeo, se Deus quiser, galera. No final do vídeo aí, galera, eu vou estar postando aí a foto da pescaria de sábado passado que eu fiz com o Bruno, dos 3 campos e os peixes que eu peguei aí, beleza? Valeu e até o próximo vídeo, se Deus quiser, galera. Valeu.